A diretora do Centro Brasil. Muito bacana, danado. Essa é a cultura popular do Brasil. Segundo você, é, né? É, beleza. Carlos Silva, vocês grandes. Olha a cara dele, olha a cara. Grande compositor, poeta. Uma palma, uma salva de palmas. De onde giro meu pão? Com a certeza que a natureza é
Os amigos da cultura popular. Depoimento é coisa mais linda. Chegou cedo. Aqui estão os nossos amigos da cultura popular do Brasil. O que vocês estão achando do evento aqui? Bom, só de primeira qualidade. Aqui existe um lado poeta, né? Um lado poeta da poesia, da arte. Bem tradicional, bem tradicional. Nós torcemos que a partir daqui haja uma transformação social e cultural no Brasil. Thank you.
Entendeu? Nós estamos aqui com o Marcelo Benini. Benito. Com a música MP do B. Olha, não é? Tem que pedir ajuda pro meu amigo Vidal lá pra fazer essa. Música popular do Bexiga. Do Bexiga. MP do B, o som do Bexiga, é isso aí. Oxê, todo um céu começou a se abrir.
centro turístico aqui. Olá, com Marcos Mendes. Beleza. Ricardinho, cadê aquele zabumba, Ricardinho? Ricardinho Lano, cadê aquele zabumba, rapaz? Hoje com um carnaval, toda paixão recomeça. Ela é bonita, ela é demais. Não há um porto seguro, o futuro também não há. Mas faz tanta diferença quando ela dança. Fazer a saída da música. Esse é um pó comum. Esse é um pó comum. Esse é um pó comum.
E matutando